Kata é uma videodança que começou, foi bem no meio da pandemia. Ainda naquele período que se repetia exaustivamente a frase: fique em casa, se puder, fique em casa. Foi então que eu saí de barco. Era um dia bastante nublado. Na verdade, eu nem lembro se estava tão nublado assim. As minhas memórias agora se confundem um pouco, mas eu sei que eu fiz uma escolha estética de deixar essa memória em preto e branco, porque o contraste destaca. Destaca, inclusive, dos dias atuais. E essa foi uma fase que merece de fato destaque. O dia era um dia qualquer, daqueles dias repetidos que a gente ficava catando melhores notícias, buscando esperança para não enlouquecer. Eu aqui, dentro de um barco, boiando, boiando, eu era só água. Mas de repente eu senti que a paisagem parou de mudar. Era só horizonte, tudo igual. Uma suspensão do tempo normal. Pensei até que tivesse uma rede me segurando. Mas não. Eu seguia respirando, o motor seguia ligado. Eu olhei para o fundo do mar e foi como se o fundo tivesse olhado de volta para mim. Caí no mar, mergulhei, procurei algo que tivesse impedindo o barco de seguir o seu rumo. Não vi marisco, não ouvi som de concha. Tinha outras coisas lá.
e o ruído do motor do barco, que mais parecia uma britadeira quebrando pedra dentro da minha cabeça. Foi como se eu tivesse sido soterrada, porque foi tão pesado nadar de volta para a superfície, como se estivesse atravessando camadas e mais camadas de terra. E aí, como quem levanta de forma brusca e fica confuso, eu senti uma náusea e logo depois um alívio. Kata é um trabalho marcado pelo surrealismo e pela realidade cruel de tempos pandêmicos, de pesadelos e memórias profundas vindo à superfície. Um tempo de buscar, catar, selecionar pensamentos e imagens, sentar e observar e ter calma para esperar o tempo passar.